Pessoal, tudo bem? Boa noite para vocês. Tô aqui de novo, um horário diferente agora. Me diz aí como está o som, como está a imagem. Me diz de onde vocês estão falando. Compartilha para ter mais pessoas visualizando essa live. E hoje eu vou ensinar a fazer aquele pano de prato, esse pano de copa aqui, maravilhoso. Esse aqui. Vocês podem fazer em tecido, mas pode esticar no chassi também, aí vira um quadro. Então, quem não quiser usar ele como pano de copa, pode esticar. Põe uma moldura, fica muito bonito, tá? Ai, já tem bastante gente aqui, olha só, que bacana. Tânia Fernandes, de Valença, Rio de Janeiro. Rosângela Batista Matias Nogueira, boa noite. A Lívia, já comeu, Lívia? Alimentou hoje a Luana? A Lívia fez uma live agora à tarde, ó, top, top das galáxias. Marcel da Mônica, né? Não é a Mônica do Marcel, né? É, né, Mônica? Helena Custer Ferreira. Sandra, A Sandra, oi Sandra, tudo bom? Solange Lazzarini, ah, que se eu pular uma aqui, ó, depois o pessoal fica chateado. Célia Pagani, Palhoça de Santa Catarina, Eliane Matos, muito bom, gente. Patrícia Tavares, Suzana Damascena, Jackson Barbosa tá o assistindo, hein? Jackson tá aqui, Que é honra! Jackson, saudade, hein? A Mônica Bragante, Silvia Bá, Ângel. Ai, gente, muito obrigada. Aqui a Ana Amélia Munhoz. Oi, boa noite, Mayumi, Hiro e todas aqui da live. Faltou o Thiago, Ana. Catarina Freitas, Estela Correia Fernandes. Ótimo, som, ótima imagem. Ela é de Rio Verde, Goiás. Que bom, Vera Soares. É isso aí, gente. Josi Ferreira também tá sempre aí nas lives. Pessoal, muito obrigada pela presença de vocês. É, hoje nós vamos trabalhar no modo ataque, porque o projeto exige, que é esse aqui. Pode mudar a câmera, Hiro. Ah, pessoal, ó, dá uma olhadinha aí na tela. Do lado esquerdo aí já tem a lista de materiais. Então, todos os modelos de stencils, o pano de copa da Estilotex, pincéis da Condor, as tintas de tecido, estou usando da Corfix, tá? Então, Tá na descrição. vai ficar na descrição do vídeo, né, Thiago? Isso. Vai ficar na descrição, então, para todo mundo poder anotar com calma. Ou então, dá um print na tela aí, que é mais rápido, tá Link para bom? sorteio. Link para sorteio, como sempre, no pezinho dos comentários. Vão ser dois kits. Um Dois kit com kits, tinta. dois kits e um tecido. E um tecido. Ah, vocês não precisam ficar triste, tá? Porque tem dois tecidos pintados. Então, vão ser dois sorteios de kit e cada ganhador vai receber também um paninho pintado desse, tá bom? Que eu tenho a mais, que eu fiz hoje de teste para ver se eu sabia pintar esse tecido mesmo. Deu certo. Ufa! Vamos lá, turma. Esse aqui é um stencil, ele foi lançado agora em fevereiro. Ele é muito lindão, esse stencil aqui, ele é inteligente, hein? Ó, cesto de ameixas e pêssegos, R$ 28,99 é o código dele. Então, vamos lá. Como sempre, eu gosto de marcar o todo. Para visualizar melhor, tá? Eu só vou mexer aqui na disposição do tecido para aparecer melhor aqui para vocês. Viro na tela aí, tá certo? Tá bom assim? Não, não, tá bom. Acho que a câmera podia vir um pouquinho mais para frente, eu acho, né? Mas não dá para mexer agora, né? Ó, tá vendo? Aqui você não tá muito longe. Pode vir mais para cá, assim, então. Peraí. Ó.
Aqui assim. Tá bom. Tá ótimo. Tá bom, né, turma? Dá pra enxergar direitinho? Então, eu vou usar fita crepe hoje. Dois pedacinhos, um em cada registro. Eu colo a fita crepe no tecido, tá? Dois pedacinhos, só para não ficar com duas bolinhas no tecido, ó. Então, ó, marquei aqui, fita crepe. Eu vou segurar o extenso aqui só para ele não sair correndo. Então, vamos lá. Eu vou iniciar fazendo um esboço rápido. Para fazer o esboço, eu posso utilizar, na verdade, qualquer cor, uma cor neutra. Ó, dessas que eu tenho aqui, eu gostei muito do cappuccino. É um marrom assim meio desmaiadinho, ó, muito bom. Ele parece um rosa marronzado, bonito, discreto. Eu vou deixar aqui separado também. Ah, já tem um CEP aí. Vamos começar hidratando o pincel. Vou começar com o número 4. Segurei aqui todo mundo para não escapar. Engraçado, gente, hoje eu tô meio nervosa. Até o Thiago falou que parece que eu tô nervosa. Hoje eu tô meio nervosa. Não sei, acho que é o horário diferente. Tá com fome. Vai fome. Ó, passar Nossa. umas mensagens bonitas aqui para acalmar mais um. Josi Ferreira, amo demais o trabalho com consistência. Sou grata por tudo que aprendi até hoje com você, mestra. Ah, obrigada, Josi. Obrigada, viu? Obrigada pelo carinho de todo mundo, por assistirem as lives. E sabe o que é bem legal? É que a gente está percebendo que tá fazendo uma diferença. A gente sente isso aqui na empresa. Essas lives estão fazendo diferença, porque muitas empresas estão começando a trazer cada vez mais pedidos e, consequentemente, pedindo extensas, com certeza estão pedindo tintas, pincéis, então todo mundo ganha, né? Então, vamos lá. Cappuccino, tira bem o excesso. Eu vou fazer uma marcação aqui, mas é bem fraca. Tânia Marques, é tinta para tecido? Tânia, tinta para tecido. Gente, fala aí se o Thiago tá falando alto, para eu não precisar repetir tudo que ele fala, tá bom? Se qualquer coisa, a gente pede para ele gritar um pouquinho mais. Olha só, aqui nessa etapa, eu pego a tinta bem fraquinha, porque eu só quero enxergar os elementos. Todas as vezes que vocês forem trabalhar com stencil de encaixe, vocês vão fazer isso. Vocês vão primeiro aplicar as camadas. Para saber onde vai a luz, onde vai a sombra, você entendendo o stencil, você consegue pintar com mais facilidade. Ó, aqui dá a impressão que eu não fiz nada, que não tá aparecendo nada, né? Mas quando a gente tira o stencil, olha só, ele tá fraquinho, porque as cores que vão depois, elas não são muito escuras, então, nem todas, né? Então eu não posso forçar a barra aqui. Vai encaixar registro com registro. Eu vou também fixar aqui com a fita crepe, ó. Todo mundo fala que eu não uso fita crepe, hoje eu vou usar. Minha, a Carlos aqui, que sempre acompanha a gente na live, ela tá perguntando para você indicar as tintas que você usaria no MDF. Dá para deixar depois na descrição do vídeo onde Posso coloca? fazer sim, posso. As cores que eu usaria no MDF, gente, eu vou colocar aqui na placa todas as cores depois, e aí eu mostro aqui para vocês na câmera, e vocês vão visualizar bem quais as cores que vocês têm, porque não é todo mundo que vai ter a mesma marca que eu tenho aqui, não é? Então eu vou mostrar aqui na tela para vocês, e para vocês poderem achar uma parecida em casa, tá bom? Olha só, aqui. Eu faço a marcação de leve. Regina Oliveira, vocês prometeram, mas acho que os outros vídeos ainda não estão no Face, no YouTube. A gente está colocando aos pouquinhos, porque os vídeos são muito grandes. Demora um pouquinho para carregar,
Mas com o tempo todos estarão disponíveis lá no nosso canal do YouTube. Hoje vai subir outro. Hoje vai subir outro? Mais um. E Hiro, você tá gravando essa live, né? Tô gravando. Então, será que o pessoal tá falhando? Gente, nós estamos fazendo uma experiência aqui, tá? Porque se vocês forem olhar o vídeo lá no YouTube, a qualidade da imagem tá inferior ao da live. Então, a gente está fazendo uma gravação aqui, agora. A gente não está pegando a gravação do Facebook para jogar no YouTube, porque a qualidade cai muito. Então, passa aí para gente se como que vocês estão enxergando, se está influenciando na qualidade de imagem e som aí para vocês, tá? Pessoal, algumas pessoas falando que não estão conseguindo participar do sorteio do kit. Fecha a página do sorteio e abre de novo, tá? Que tá funcionando assim, a gente já testou agora. Olha só. Então, eu apliquei uma outra camada, bem suave de novo. Então, assim eu consigo enxergar onde eu vou ter sombra, onde eu vou ter mais claridade. Essa parte aqui, ó, é aquela fenda que tem na ameixa, tá? Parece um bumbumzinho aqui, né? Aqui no pêssego também. Agora, vamos começar a aplicar cor. Então, eu lavo o pincel, enxuga de novo, é importante. Vamos voltar para a camada número 1. Eu vou fazer o pêssego primeiro, depois eu faço a ameixa, tá? Porque aí vocês vão pegar uma sequência boa dele. Dá para aproximar mais, Hiro? Para a imagem ficar top. O amigo falou que eu sou lombar tiago. Lombar tiago. Vamos lá, vamos ver. Tá, né? Então, tá encaixadinho. Eu vou começar com o amarelo, que é o amarelo ouro. Então, as cores que eu tô usando aqui, deixa eu já colocar as cores na paleta, porque vocês vão entender. E quem tá com dificuldade aí pra quer passar pra madeira, vai ser fácil, tá? Enxergando as cores. Eu preciso de dois vermelhos nesse projeto. Um vermelho mais escuro, nesse caso é o carmim, vermelho carmim. E esse aqui é o vermelho tomate. Então, eu tenho dois vermelhos. Poderia ser púrpura, carmim, cada marca tem um nome, né? Eu vou precisar de um outro mais intenso. Esse aqui é o nome fúcsia. Mas pode pegar também um vinho. Eu preciso de três vermelhos. Um vermelho, um tomate, o outro um pouquinho mais escuro e o outro mais forte ainda. Depois eu vou precisar de... Esse aqui é o amarelo, amarelo ouro. Eu vou colocar aqui o amarelo ocre também. Então, a gente vai ter aqui umas duas escalas de amarelo. Maria de Fátima, a live no Face está tudo ótimo, som, imagem. É só o vizinho não começar a reformas. KKKKK. 6 horas da noite, acho que não vai ter chance, viu? De ter reforma. Sépia. Ah, o step eu já coloquei. Cappuccino já foi. Ah, e essa cor aqui, ó, rosa ciclame. Rosa ciclame pode ser um lilás também, tá, gente? Isso aqui é pra fazer a luz fria das frutas. Aqui é o jacarandá. Jacarandá, ó, marrom. Eu gosto de ter dois tipos de marrons, um marrom mais claro, outro marrom mais escuro. Nesse caso, jacarandá, como ele é bem avermelhado, ele ajuda até a fazer a sombra das frutas, das ameixas. Ó, esse aqui é o verde abacate. Ô, louco! 300 pessoas no sorteio, pessoal. Tá funcionando sim o link, tá bom? Eu vou fazer um esquema diferente aí, ó. Thiago, o que você acha?
Porque às vezes tem umas 300 pessoas, vai, tem 600, 700 no sorteio, aí na live tem 400, 500, né? Que você acha da gente dar um tempo? Ó, foi sorteou o número, a pessoa que foi sorteada, ela tem que mandar uma mensagem inbox e muito rápido. Se não mandar, é porque não está assistindo. Aí esse sorteio vai para a próxima. Isso. O que você acha? Legal, legal. Porque senão é injusto com quem já está assistindo. Assiste até o final, né? O Tem que pessoal. assistir até o final. Mônica Bragante, hoje é certeza que o pessoal vai comer comida queimada. Um olho na panela e outro na live. Assim que eu gosto. Mônica Bragante. Gente, eu não comi ainda, então. Vamos lá. Olha só, aqui na paleta, então nós temos um amarelo vivo, outro mais um mostarda. A lista de cores estão na descrição, depois vocês podem pegar. Cappuccino, azul inverno, vermelho tomate, vermelho carmim, fúcsia, rosa ciclame, verde abacate, verde musgo, sépia, jacarandá e branco. Tá? Então, olhando aqui na tela, você consegue associar com as cores que você já tem aí para pintar na madeira, tá bom? Então, agora pintar. Nossa, calminha. O Gomes, que sempre acompanha a gente, já está aqui na live também. É. Thelma Mello, boa noite. Beth Santos, legal. Ai, que bom, Lourdinha gente. Guiar, gostei. Bastante gente acompanhando a gente. Obrigado, viu, pessoal? Muito obrigada. Olha aí, vamos começar então com os pêssegos. A gente começa com o amarelo. Aí depois eu preciso fazer um sombreado mais avermelhado. Eu posso pegar o vermelho tomate ou o vermelho carmim, qualquer tipo de vermelho. Misturo com o amarelo. E aí, eu vou dar uma leve esfumadinha em algumas áreas. A Jo tá pedindo beijos para BH. Beijo! Beijos, BH! BH tá sempre acompanhando a gente. Pessoal de Minas, né? Sempre em É, peso. meninas, tá? Muito obrigada, hein, pessoal? Então, ó, amarelo, vermelho. Eu vou pegar uma outra cor aqui. Eu vou pegar o carmim e vou misturar com um pouquinho de branco para ele ficar um pouquinho mais rosado. A Ana Amélia está perguntando em inbox é como? É a mensagem, né? Dentro da nossa página. Tem que mandar uma mensagem para nós. É isso aí, ela já tá preocupada, ó, vai ganhar, ela já tem que saber como que ela vai mandar a mensagem, né? Ou manda mensagem na live mesmo, a gente aguarda um pouquinho. É, ou manda mensagem na live. A gente espera um pouquinho e você manda mensagem na live e a gente sabe que você tá ligada. É só para não ficar injusto, né? Né? Rita Cláudia, ela é de Manaus. É a nossa compra da gente também, revende lá. Olha, Rita Está assistindo a gente. Cláudia. Obrigada, Rita. Então, ó, carmim com branco, um pouquinho. Agora eu peguei branco, desculpa, amarelo e um pouquinho de branco. Aí eu vou dar uma esfumadinha aqui de leve. Amarelo, ouro e só um chorinho de branco. Eu vou aproveitar essa camada e já vou aplicar o verde nas folhas. Verde musgo, tá? Verde musgo nas folhas. Ah, já vou aplicar aqui também. A polêmica do inbox aqui, então Ah. pode ser na própria live mesmo. Então, vai ser na Ganhou? live. Isso. Vai ser na live, tá, turma? A gente faz o sorteio e espera uns minutinhos aí. Tem um delay, né, Thiago? Quanto tempo a gente vai esperar depois do sorteio? Um minutinho É? tá tranquilo. Aí a gente
a gente chama. Vai, vamos ver, né? Se a pessoa entra em contato aí. Manda uma mensagenzinha. Ó, coloquei o verde musgo nas folhas. Nossa, até meu coração tá disparando aqui de pintar rápido. Eu falei que eu ia fazer o pêssego, né, gente? Finalizar o pêssego, mas acho que eu não vou, não. Eu vou lá para as outras camadas, que acho que fica mais fácil para vocês pintarem depois, tá? Vermelho tomate. Só dá um toque no link de novo do sorteio, mas e o pessoal que chegou agora não... Ah, quem chegou agora, turma, quem chegou agora, para participar do sorteio, tem um link no pezinho lá dos comentários. E é só clicar e participar. Mas hoje vai precisar estar presente até o final da live para dar um oi. Foi sorteado, precisa dar um oi para falar. Ganhei, tô aqui. Tá bom? Aí vai ganhar o... Vão ser dois sorteados, são dois kits. Cada sorteado vai ganhar um pano de copa pintado. Esse projeto aqui, ó. Então, hoje tem dois panos de copas prontinhos para vocês. Eu tô dando uma esfumadinha de amarelo ouro no meio das ameixas, porque ela tem um toque meio alaranjado, tá? Agora eu vou pro vermelho tomate. O ar tá ligado? A Olímpia amarra. O problema é que o Thiago não vê a gente, só vê quem ele conhece. Ê, Olímpia! Mas eu te conheço, Olímpia! Manda um beijão pro Dudu! A Olímpia é a aluna bagunceira. Ah, então é melhor continuar não lendo os comentários dela, né? Ela tem que se comportar. A Olímpia é a bagunceira. É a que bota o terror na sala de aula. No bom sentido, tá, Olímpia? É que ela transborda alegria, né, Olímpia? Pessoal do Pra Você, de Jaú. Ê, Jaú! Tá assistindo a gente, a loja parceira nossa também. Tudo bom? Olha só, foi o vermelho tomate, a gente dá uma mescladinha com aquele vermelho com amarelo, né? Depois a gente volta pra cá, tá? Nessa camada ainda, eu vou aproveitar e já vou pegar o jacarandá, um pouquinho de sépia. Suzana Morgado, o pano passou por algum processo? Foi engomado, por exemplo? Ah, Suzana, não foi engomado. Na verdade, assim, eu tirei do pacote e pintei. Algumas pessoas gostam, e comecei a pintar, algumas pessoas gostam de lavar antes, tá? Mas engomar jamais. Você pode lavar para tirar a goma. Mas eu não lavo, difícil eu lavar antes de pintar. Mas a tinta também não sai não, viu? Eu tenho vários panos de copa já pintados e passaram por lavagem e não saíram não. É que também um paninho desse aqui a gente não vai usar para ficar limpando a mão, né? É mais é para decorar a cozinha. Não vai precisar deixar ela de molho, né? Não. Um produto forte. Olha, aqui eu tô jogando o jacarandá, mistura com um pouco de sépia. A Jussara perguntando qual o código de assistência que você tem aí, tá? É 2899. 2899, Jussara, mas a lista de materiais vai ficar na descrição do vídeo, tá? Então você não vai perder, não. Em algumas áreas eu posso deixar ele um pouquinho mais escuro. Ah, aproveita essa mesma cor, já faz uma sombrinha aqui, ó, na base das folhas, em algumas áreas. Ajuda também a dar mais profundidade, movimento. Ai, pronto. Agora eu vou tirar. Olha aí. Agora eu tenho que cobrir. Ai, caiu. Agora eu tenho que fechar esses espacinhos. Então eu vou pegar o jacarandá. Ô, Thiago, valeu.
Brigadinho. Vilma, saludos desde Nicarágua. Ei, Nicarágua! Obrigada! Aqui eu vou usar carmim, vermelho carmim. Eu vou misturar com um pouquinho de jacarandá para ele ficar mais escuro. Eu poderia misturar também com rústico. Eu posso misturar com verde abacate, tá? E aí eu vou começar a fechar esses espacinhos. A Alzira Melo, de Ribeirão Preto, falou que esse horário é bem melhor. Ai, que bom, Alzira. Que bom. A gente tá fazendo um teste, né? Vamos fazer um teste para ver qual o melhor horário. Durante a quarentena, vai funcionar de uma forma. Quando a vida voltar ao normal, talvez fique melhor um outro horário. A gente vai estudando aqui. Márcia Rupi, se eu ganhar esse pano de prato, vou mandar emoldurar. Vai mandar emoldurar, Márcia Rupi? Eu já fiz isso, viu? Eu já peguei panos de copa, fiz uma natureza morta inteirinha com extenso e mandei emoldurar, sim. E ficou muito bom. Mais pessoas perguntando se são tintas de tecido. Acho que entraram depois que você falou. Ah, para quem chegou agora, é tinta de tecido, sim. Essas tintas tem na descrição do vídeo, né, Thiago? Sim, sim. A lista das cores, tá? Esse vídeo tá gravado aí no Facebook. Depois a gente vai jogar lá no YouTube também. E aí vocês vão conseguir pintar novamente. Faz o pedido nas lojas. E aí vocês vão poder acompanhar o vídeo e pintar. Ó. Vai preenchendo esses espacinhos vazios. Eu tô usando aquele pincelzinho lixado. É o 4548, tá? Ele é lixadinho. É baratinho esse pincel aqui. Muito bom. Maria Baxica, será que esse stencil e do escorredor de macarrão tem no Palácio das Artes? Deve ter, né, Thiago? Provavelmente. Com a linha completa, né? Provavelmente tem. Pessoal, lá no site da OPA tem. Vocês entram lá no site, tem as lojas virtuais que vendem pela internet. E logo abaixo tem um campo, um CEP. Você digita o CEP e você consegue saber qual a loja mais próxima da sua residência. Você liga para lá e pede os modelos, os produtos que vocês precisam. Ana Cristina agradecendo o kit do sorteio que chegou para ela hoje à tarde. Que legal! Que bom, Ana Cristina. Ai, que delícia, né, ganhar. É muito bom. Uma sensação boa, né? A Ângela também, esse horário é ótimo, dá tempo de chegar do trabalho. Que bom, gente. A gente vai testando, né? A hora que todo mundo voltar mesmo, a rotina de trabalho, escola, talvez até mais tarde fique melhor, né? Ainda tempo de chegar com calma. Essa parte aqui, eu já vou usar um vermelho, ó. Vou pro vermelho carmim. Dani, eu nunca sei quais os pincéis para pintura em tecido, esses lixados aparados. Ô Tami, esse que eu tô usando, ele é lixado sim, mas todos os outros são pituá, tá? É o 462, aí eu coloquei os números aí, 00, 2, 4, 6, mas o único diferente aqui nesse projeto é esse lixadinho, que é o 4548. Importante aqui na pintura, gente, é tirar esses espacinhos brancos, tá? Tirou o espacinho branco. Ateliê MDF brinca. Posso fazer esse stencil em caixa de MDF? Pode, claro que pode. Você vai usar tinta PVA ou tinta acrílica. E vai trabalhar no mesmo processo. Agora, você pode também pintar sobre tela mesmo. Aquelas telas painéis, né? De pôr na parede. E
Pode revestir também a madeira com tecido e pintar por cima. O tecido ele ajuda a esfumar, viu? É, tem essa diferença aí. Bárbara Falcão aqui, né? Ei, Bárbara, O tudo pano de barra bom? que você me deu 2 anos atrás no bazar da Gorete, ainda não tive coragem de usar. Ei, mas que coisa, hein? Pode usar, Bárbara. Turma, ó, eu peguei. Geralmente eu uso um borrifador, tá? Mas eu acho que o pincelzinho é mais seguro aqui. Peguei água mesmo. Midori, tá com uma dúvida aqui, né? Oi. Na madeira a gente pode fazer sombra entre os espaços vazios logo depois que a gente fizer a marcação dos elementos? Pode sim. Se você for ninja, Midori também é ninja. É, assim que você aplicar a tinta, tira, estende e preenche, que é aquela tinta que tá úmida, você consegue ainda esticar ela, tá? Agora não pode ficar esfregando, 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 senão a tinta ela começa a secar na madeira. Aí não dá. Ó, eu hidratei aqui com água bem rapidinho. Agora eu vou pegar o ciclame. Não, não é ciclame, não. Isso aqui é o cappuccino. Pego o cappuccino e dou uma leve esfumadinha aqui no pezinho dos elementos para pessoal, aqui não fica flutuando. Na Hermann tá dando um toque aqui, ó. Já É. tem lojas que estão faltando estante das lives. Thiago, fala aí para a produção para repor. Aí, gente, graças a Deus, né? Vamos chamar a atenção. É para eles É. ajudarem a gente também, né, mãe? Pessoal, Protestar nas lojas. faz aí um protesto. Tá na moda fazer protesto? Vai aí, começa a pedir para o lojista que está próximo de vocês. Quer melhor ainda? Junta as amigas, faz uma lista de produtos que vocês querem, né? Dos estênceis, junta todo mundo e faz o pedido para o lojista. Aí ele vai se sentir mais seguro para fazer o pedido aqui para a gente, né? Porque o lojista, pensa, a situação do lojista também não é tão fácil, né? Estava mexendo? Então, turma, a situação do lojista, se põe no lugar dele, também não é fácil, né? Às vezes fica aquele medo do lojista fazer o pedido e o produto ficar parado na prateleira. Mas se você se juntar com várias amigas, faz aí uma lista dos produtos que vocês querem, dos estênceis, põe o código, a quantidade e pede para o lojista encomendar. Tem muita gente agora fazendo kits com os stencils, com os projetos que eu dei em live e eles estão vendendo. E tem gente que tá vendendo muito bem, viu? Maria Aparecida, que agora para mim as tintas são cor fixa, os tons daqui, né, que são diferentes? É um pouquinho diferente, sim. É que assim, agora eu não lembro as cores, né? Mas olha, aqui poderia ser um rústico. Aqui, ai gente, agora de cor assim eu não lembro, mas é vermelho fogo, acho que era púrpura, tá? Verde musgo. Por isso que é bom olhar ali na imagem das cores e tentar achar uma semelhança com as cores que você já tem em casa, tá? Então, ó, já fiz um sombreado aqui por fora. Vamos voltar pro stencil. Camada número 2. Estêncil de encaixe, quando assim você quer buscar um realismo na sua pintura, na verdade você tem que trabalhar várias vezes, né? A camada 1, um, depois volta a camada 2. Não é aquela coisa assim, ó, primeira camada aplica um amarelo, segunda é vermelho e acabou. Não, você precisa ir e vir várias vezes, tá? Então agora eu vou começar a trabalhar um pouquinho mais de sombra e luz nos elementos que a gente já aplicou. Então eu vou pegar aqui um vermelho carmim, fúcsia, que eu quero uma cor, a sombra do vermelho, tá? Estela Correia, amei esse stencil, pois ele já é um projeto completo. Tenho um monte de stencil, mas a minha maior dificuldade é montar uma composição e aí fica tudo flutuando, esquisito. Estela, né? Isso. Estela Correia? Ela perguntou se tem mais stencil assim, né? A gente tem mais uns três, né? Tem, ô Estela, tem sim.
Olha, stencil de composição tem esse, tem a tropical, tem melancia e a jarra com figos Tem o um e nosso catálogo uva. no site. Isso, vai lá no catálogo da Opa, no Site. site da Opa, e você vai ver os modelos que nós temos em composição. Lopisane, esse é o melhor tecido para pintura? Eu acho muito bom esse tecido, hein, Lopes? Lopes? Isso. Eu gosto muito desse tecido, hein? Ele é bem fechadinho, uma trama bem, bem fechadinha, firme, muito bom. Aqui nesse espacinho, sabe, o pêssego não tem aquele a fendinha também? Parece um bumbumzinho aqui, ó. Roseli Monturo, esse pincel lixado também serve para madeira? Ô, Roseli, eu uso, hein? Esse pincelzinho para madeira. É claro que na madeira a gente não esfrega, né? Mas eu uso sim. Ó, aqui no stencil, se vocês olharem, tá vendo esse espacinho branquinho? É só completar com verde, tá? Nessa etapa, a única coisa que eu tomo cuidado é para não pintar. Tá vendo esse trechinho aqui, ó? Isso aqui é o brilho da ameixa. Então eu não pinto ele. Deixa eu ver se tá faltando alguma coisa aqui, ó. A tinta tá úmida, certo? Então, se eu pegar um pincelzinho limpo, hidratei. Mara Lopes, boa noite, Maíra. Cheguei agora, perdi o começo. Fica gravado, né, mãe? Tá gravado, Mara. Ó, pincelzinho limpo. Eu acabei de aplicar essa cor, não é? Eu venho aqui e dou uma esfumadinha, ele se desmancha. O Holmes pedindo para mandar beijos para Goiânia. Ei, Goiânia! O Rome está sempre, né? Já é figurinha carimbada aqui na live. Ó, esse pincelzinho é mais fácil para esfumar, viu, gente? Para espalhar, para desmanchar. Ele é melhor. Maria Helena dando um toque pro pessoal de Taubaté, que tem tudo da Opa na papelaria Iracema. Olha! Aí, turma, papelaria Iracema, hein? Bora lá, hein? Ó, o pincelzinho chato, ele é bom para isso, ó. Eu coloquei a tinta junto com no stencil, né? Aí, com esse pincelzinho, eu vou esfregando aqui pra desmanchar ele. Ótimo. Ah, aqui também. Aí eu vou usar um pouquinho de vermelho também. A Gilce perguntou se tem stencil de roupa motivo cavalos. Stencil Tem, tem, né? tem sim. Isso, tem sim, Gilce. Tem um extenso de cavalo, sim. Eu posso bolar algum projetinho com ele. Olha, aqui eu tô usando vermelho tomate, tá? Poderia colocar o stencil, né? Vou pôr o stencil aqui pra não trabalhar no lugar errado. A Ana Yard também, que é parceira nossa. O apoio dessa empresa aos lojistas é ímpar. Gratidão também ao Marcelo. Que bom. É isso aí, gente. Unidos, nós somos mais fortes, né? Ó, vou pegar o rosa ciclame. Então, olha a diferença, ó. Aqui nós temos um pêssego. Agora a gente vai pegar o rosa ciclame, que poderia ser um lilás também, tá? Isso aqui é para fazer a luz fria. Nina Rodrigues, pode lavar estêncil normal, água e sabão? Olina, pode usar, no caso aqui, tinta de tecido é mais fácil. Dá uma borrifada com álcool que ele sai facinho. Depois esfrega o pincel, facinho ele sai, sem trabalho nenhum.
Juliana Oliveira está perguntando qual é o tecido, é o estilotex. Esse é estilotex, aquele pano de copa estilotex. Pegar o saquinho dele, né? Pra passar. Eu vou no código, não tem o código lá no, na descrição, né? Mas é o pano de copa, ele já vem com a bainha. E esse aqui é um amarelo bem clarinho, tá? Mas esse projeto fica bonito também no branco, no cru. Acho que são os que eu mais uso. Olha só a diferença, ó. Vou pegar um pouco mais de amarelo. Olha, aqui, se você quiser pegar só esse trechinho aqui, ó, pra fazer uma composição só com esses três elementos, e depois pode colocar o cesto e pêssegos também aqui em cima, ou flores, você pode substituir. Não precisa usar esse stencil só como essa composição, pode variar. Gracimar, o esfumado é com pincel seco? Esfumado é com pincel seco, sim. Tem um pouco de... Só não pode ter água, mas tem pouca tinta. Pronto. Mas tem bastante gente deixando opinião de projetos para fazer. Sim. Reforça para o pessoal deixar, que a gente lê depois tudo nas mensagens. Né? Ah, é verdade. Turma, deixa sugestão aí de projeto, o que vocês querem de... Que eu ensino aqui nas lives, que vocês é que mandam, tá? Vocês mandam, a gente obedece. Né, Thiago? Isso aí. Ó, então aqui vai iluminando com amarelo, vermelho. Olha, tá bonitão, hein? Rosângela Gomes, aonde encontramos esse tipo de pano de copa? Loja de armarinho. Loja, armarinho. Armarinho tem. Muitas lojas que vendem os stencils já tem o pano de copa. Então, ó, aqui já foi. Deixa eu colocar agora nessa camada. Quanto tempo de live já foi? 48 minutos. Tá, então hoje eu tô bem. Vamos lá. Fúcsia e vermelho carmim, lembra, vamos para a sombra do vermelho, tá? Então pode pegar o vermelho carmim, pode juntar com jacarandá, se quiser, com rústico, uma cor mais escura. Aí a gente vai colocar aqui, ó, essa parte é aquela parte mais escura das ameixas, que faz o bumbumzinho dela, ó. Deixa eu pegar um pincel menor. Olha, aproveitando a pergunta da Juliana, pra gente reforçar o link do sorteio, ela tá perguntando, o sorteio vocês enviam sorteado por e-mail? Primeira vez que vejo, amei, pena que sou aprendiz de feiticeira ainda. Ah! Explicar que é o sorteio pra... Ó, turma, é assim, ó, sorteio. Lá no pezinho dos comentários tem o link para participar do sorteio. Todo mundo pode participar. Quando a gente fizer, geralmente a gente vai fazer no final da live, um pouquinho antes de terminar a live, a gente faz o sorteio. O ganhador precisa mandar uma mensagem aí na live. Oi, eu ganhei, que bom, tô feliz, né? Para receber o kit, tá? São dois sortudos que vão ganhar. Cada um vai receber um pano de copa pintado com esse tema e um kit com 30 produtos OPA. Mas para ganhar, precisa estar presente na live até o final. É justo, né? É justo. Ó, aqui eu pintei essa parte da... Parece um bumbumzinho da ameixa, com um vermelho mais escuro. Então, pode ser fúcsia, misturado com vermelho carmim, um pouco de jacarandá. Eu vou pegar agora o vermelho carmim e eu vou jogar aqui nessa lateral. Eu não preciso ir até o final, tá? Hiro, dá um zoom aqui nas ameixas para o pessoal poder ver bem. Então,
Tá no máximo? Tá. É, turma, não precisa trabalhar até aqui, ó. A gente vai trabalhar mais a lateral direita das ameixas. Mas não precisa necessariamente encostar na borda esquerda, tá vendo? Esse espaço, eu pinto mais esse lado. Aqui nem tanto, tá? Mas se pegar um pouquinho, não tem problema. Vocês estão conseguindo entender direitinho o projeto? Me diz aí se vocês estão explicando bem. Pegar aqui um verdinho, já fazer esse caule. A Val Nascimento tá falando que eu não vi o comentário dela. Manda de novo, por favor, eu acho que eu deixei passar. O pessoal tá perguntando também do extenso de cavalo. Ele é o tamanho 1742, é a referência 2577. Deixa eu mostrar pro pessoal aqui. Esse aqui, ó. Esse aqui é o extenso de cavalo. Ele fica muito bom em camiseta, viu? A gente tá conseguindo participar do sorteio, é. Mas já tem mais de 500 pessoas. Aí, turma, não tá conseguindo participar, fecha o Facebook e abre de novo. Que aí vai conseguir. Vamos esfumar agora. Vou pegar o pincelzinho chato, ó. Pincelzinho chato. Vou pegar o vermelho fogo. Vermelho tomate. E vou dar uma esfumada aqui nessa sombra que eu coloquei. Esse esfumado, gente, ele é daqui pra cima, tá? Essa parte de baixo eu não mexo. Marta Rey, de Peru, mamá de Alfredo. Ah, que bom! Tudo bem, Marta? Um abraço para todos. Saludos. Saludos. Um pouquinho de carmim também ajuda. Agora nós temos extensas em espanhol, Marta. Frases em espanhol. Alfredo recebeu, né? Não deu tempo por causa da pandemia, né? É. Bom. Vai chegar. Eu tô usando vermelho tomate e um pouquinho de vermelho carmim, tá, turma? A Val, que me deu bronca, que eu não tava lendo a mensagem dela, ela tá pedindo boa noite pro Rio de Janeiro. Ei, Rio! Boa noite! A Má Polinário perguntando quando aparece o cupom é que estamos participando. É isso mesmo, tá? Tá ok. Quando recebe o cupom é porque tá participando sim do sorteio. E só dá pra participar uma vez, viu? Gente, já tá aparecendo ameixa, né? Olha, rapidinho, né? Essa cesta aqui, ó, é fichinha. Fichinha. Vocês vão fazer isso aqui rapidinho. Eu tô fazendo aqui no modo ataque. Vocês em casa vão fazer com mais calma. Com certeza vai ficar melhor ainda. A Bárbara Falcão, na madeira, tem que ir fazendo e esfumando logo? Isso, Bárbara, melhor. Na madeira, aplica a cor, que nem essa parte aqui do bumbumzinho das frutas. Aplicou, tira extenso, já dá uma esfumada. Então, faz um por vez, pra não ter problema, tá? Aqui eu vou pegar carmim. Vou pegar um pouquinho de branco, um pouquinho de vermelho tomate. Eu vou colocar o extenso aqui só para proteger. Vou dar uma iluminada aqui de leve, tá?
Ai, um pouco mais de branco. Lúcia Costa, devemos imprimir mais força sobre tecido? Pode. Por causa do Sim, com certeza. No tecido, a gente coloca um pouco mais de força na mão, a gente pode carregar um pouco mais o pincel de tinta. Eu sempre falo, tá com dificuldade de esfumar? Começa a pintar no tecido, você vai adorar. Muito, é muito bom pintar no tecido, gente. Muito gostoso mesmo. Vamos colocar a luz rosada. Eu vou pegar o rosa ciclame. Rosa ciclame, tira o excesso. Eu vou pegar um pouquinho de branco junto com esse rosa ciclame. Gente, é um cheirinho, tá? Quase nada. E eu vou colocar esse rosa ciclame em algumas áreas. Eu vou pegar aqui um pedacinho de fita crepe. Só pra organizar um pouco mais a cerda, assim, ó. Ele fica mais fechadinho, mais comportado. A Lidiane pedindo a numeração do estêncil de cavalo. É 2577. 2577. A Márcia tá dando risada do seu modo ataque. Do meu modo ataque. É modo ataque, né, gente? A gente aprende a pintar no modo ataque quando vai na TV. Porque aí tem aquele tempo, né, determinado, não pode estourar, senão fica sem fazer. Tem jeito. Maria Aparecida, pode usar a cor vinho e rústico para fazer a sombra? Pode usar rústico e... Que cor que ela falou? Vinho? Isso. Pode sim. Pode usar vinho e verde, verde pântano. Também dá um belo de uma cor escura. Ó, agora, nessa outra camada aqui, a gente tem o brilho das ameixas. Tá difícil, pessoal? Parece difícil trabalhar? Que você tá rindo de mim? Eu pergunto, é engraçado. Agora vamos fazer o brilho. Isso aqui, ó, tá vendo essas duas bolinhas em cada ameixa? Tem... É pra fazer o brilho das frutas. Que foi, Rira? O Rodrigo Fragoso falou que tem que parar de pintar na TV, mas coisa de porco. É verdade. Não, gente, é sofrido mesmo, viu? Ai, sou o sovaco, viu? Vai na TV pra você ver se não... Se não sou o sovaco. Aqui é só branco, tá? Olha aí o brilho. Agora tá brilhando a ameixa, né? Pode até colocar um pouco mais de branco, tá? Ah, vou pôr, vai. É rapidinho, tá? Não dá tempo nem de contar até 10. Pronto. Ó. Tá brilhando mais, né? Pronto, acabou de lavar a fruta, tá brilhando. No pêssego não pode, o brilho ele é esfumado, porque ele é veludado, então não tem essa bolinha marcada. Agora, vamos fazer as folhas. Tá nessa camada ainda, é só pegar. O fundo já tá escuro, então agora eu vou pegar o verde musgo. Um pouquinho de branco e um cheirinho do amarelo ouro. Bastante gente elogiando aqui. Paulinha Viana, boa noite. Leila Maria Lindo. Ei. Solange Martins, perfeição. Que Ana bom. Paula, que lindo. Pra vocês, pessoal. Se gostaram de projeto, extenso de projeto, nós podemos desenvolver mais, tá? Mais modelos assim. É, fica mais prático, né? Não precisa ficar esquentando a cabeça, que fruta combina com que vaso, com que cesta. Acho que é mais fácil.
Não precisa pintar ele inteiro, todos os trechos, não tem necessidade. A Nina Rodrigues, a sombra é feita mais por fora e a luz por dentro? Tá falando das frutas? Eu acho que sim, do projeto em si, né? Ai. Depende. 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 Tá falando das folhas, a luz é no meio, tá? Porque eu tô fazendo a nervura. Aqui nem apareceu. Vou marcar um pouquinho mais. Olha, não tô trabalhando tanto a borda, não. É mais aqui no meio para fazer a nervura das folhas, tá? Se eu exagerar muito aqui, não vai ficar legal. Ó. Aí, eu pego o pincelzinho, ó, está limpo. Eu dou uma esticadinha aqui, só para ele ficar mais natural. Se eu pegar um verde mais escuro, eu posso acentuar essa dobra aqui também. Mas fica bom, não precisa não, porque senão vocês vão cansar. Ó, sexta. Na sexta, eu vou usar esse amarelo ocre. E eu vou usar um pincel maior. Maior não, número 4, vai. Lava, torce e seca. Eliana Oliveira, a tinta de tecido sai fácil do stencil? Ô Eliana, sai no susto, tão fácil. É, você dá uma borrifada com álcool, põe um estente em cima de um vidro, qualquer superfície lisa, dá uma borrifadinha com álcool e esfrega com pincel pitoá. Nossa, sai muito fácil mesmo. Aí dá uma enxaguada e tá limpo. Ó, misturei amarelo ocre e só um pouquinho de branco. Não é muito, tá? Aí eu venho na trama da sexta. Eu vou ensinar a deixar essa trama top, hein? Leonora Costa aqui com a gente, Ei, querida. O Leonora! projeto com legumes vai ficar top também. Ai, fica mesmo, hein? O Theo Hallis, ele tá pedindo para você ensinar a gota. A gota, pra já. Vamos fazer nesse projeto aqui uma gotinha? Dá pra fazer assim, Théo. Vou ensinar a fazer a gota então aqui, tá, gente? Ó, aqui eu joguei uma camada. Vamos ver se apareceu, ó. Apareceu. Mas tá vendo como ele fica muito forte? Não tá nada natural. Aí, o que que eu faço? Eu pego o pincelzinho chato. Ó, eu vou pegar esse pincelzinho aqui, ó. O chato 4548. Vou pegar o jacarandá. A Silvana, acho que ela não pegou quando você falou da tinta que você usa, tinta de tecido qualquer, daí é. Essa aqui é da Corfix, Silvana. Essa tinta é da Corfix. Aí, se você tem de outras marcas, lá teve no comecinho da live, eu mostrei a minha bandeja aqui com as cores, tá? E você pode procurar aí nas suas cores, nas suas tintas, as que são mais próximas. Ó, gente, aqui, o que que eu preciso? Dar uma esfumadinha, misturar um pouquinho de ocre também. Gostou da sugestão da gota, hein? Todo mundo Gostou? adorando. Então, vou fazer, tá? Ó, vou misturar esses dois aqui. Aí, vai ficar mais claro essa parte alta. Aí, quando ela entra na cestaria, ela fica mais escura. Então, por isso que eu jogo o mostarda com um pouquinho de jacarandá, tá? Maria de Fátima pedindo cesta de flores também. Cesta de Ela tem bastante ideia flores. aqui. Bastante ideia. Vocês gostam muito de flores, né, gente?
Eu posso o pessoal mandar mais ideias aí de extensão também pra gente fazer, né? Manda ideia. Manda ideia aí nos comentários, que depois a gente vai ver com calma. Não, não, tem a Mônica. A Mônica já tá olhando pra gente. Beleza. Manda aí nos comentários. Da missão. É. Gente, manda aí tudo que vocês querem aí que eu ensine, que a Mônica aí do Marcel, tá? A nossa equipe é grande, hein, gente? Nossa equipe aí é eficiente, hein? Ela tá anotando, tá de olho em tudo, tá? Vou pegar uma cor mais escura agora, ó. Vou pegar o jacarandá e esse verde abacate ou sépia. Aí eu vou ter uma cor bem escura. Aí eu aplico onde eu quero dar mais profundidade. Ainda bem que eu não tenho alergia, né? Nossa, 1h06 um projetão desse aqui. Nossa senhora. Também não tô nem parando pra respirar, né? Mais de 500 pessoas no sorteio, né? Mais de 500 pessoas no sorteio? Que beleza. Estamos com 631 assistindo agora. Aí, tá dando certo. Tá funcionando, tá funcionando. Ó, pra pegar tinta, eu pego assim, ó. Vai empurrando, ó. Tá? Que aí ela vai pra ponta do pincel. Aí você consegue fazer uma linha com um degradê. A Anja tá pedindo a fraldinha de bebê. Ei, Anja, pode deixar. Fraldinha de bebê também tem que fazer. Estêncil novo. E ele tá muito bonitinho. De bebê tem o menininho e a menininha. Tá muito bonitinho. O Rodrigo tá chamando a atenção. Que é a Mônica do Marcel? Acho mais provável que seja o contrário. É o Marcel da Mônica. É o Marcel da Mônica, isso aí. Sabe de tudo, Rodrigo. Olha, deu diferença? Perceberam a diferença? Graciele gostou de você ter colocado a tinta na palma da mão, ela achou engraçado. É, né? É prático, viu? Pensou se essa moda pega? A Farigus, acho que faz a mesma coisa também. Achei mais uma que usa a palma da mão para pôr tinta. É prático, né? Ó, aqui também nós precisamos do máximo de escuro. Então, eu vou dar uma leve hidratada. Aí, eu pego a tinta aqui. Ó. Tá vendo por que eu gosto do tecido? Ó, se eu tivesse na madeira, eu ia precisar pegar um pincel. Talvez um pincel sintético. Eu faço isso aqui no pituá também, né? Mas aí precisaria da ajuda do diluente, do médium, acrílico, oração. Olha aí. Agora ele tá bem apoiado. Ops, muito tinta. Agora ele tá bem apoiado na mesa, ó. Quem nunca pintou tecido, experimenta. Experimenta forrar uma madeira com tecido e pinta por cima, só para você ver o efeito que dá. Samanta tá dando um lembrete aqui pra gente não esquecer dos vídeos no YouTube. Sim, Samanta, pode deixar. Ana e Arte, que show de sobreado, lindo. Maria de Fátima, essas anetes estão muito reais.
Tá, não tá? Luzia, Sandra, acabamento é tudo. Eu tô fazendo aqui no modo ataque, vocês vão fazer com mais calminha, vai ficar melhor ainda. Vamos lá, deixa eu limpar aqui. A Emília Volga, ela tá pedindo girassóis, a gente fez na live passada. É, nós já fizemos, Emília. Girassol. Dá para acompanhar aqui no Facebook ou em breve já Em no breve no YouTube. YouTube. É, assiste pelo Facebook, eu acho que a imagem tá melhor, viu? Aí, a partir dessa live, talvez fique melhor lá no YouTube depois, porque nós estamos gravando. Tá tudo bem aí? Tá gravando direitinho? Tá? Só vou saber depois que terminar. Ai, gente, então. Surpresa. Oremos para dar certo a gravação para a gente colocar lá no YouTube com uma boa qualidade, tá? Eu vou dar uma esverdeada aqui, vou clarear esse verde com um pouquinho de amarelo, verde musgo, um pouquinho de branco, tá? Que eu tô ali, bati o olho no original, ele tá um pouquinho mais claro. Acho que vai ficar melhor. Você desligou o ar, Hiro? Tá com frio? Tá em cima dele, né? Nossa! Eu tô. Também eu tô aqui correndo, meu coração tá disparado já. Aparecida, Miguel, no final você passa alguma coisa? É, não precisa nada. Você só vai aguardar 72 horas pra poder lavar. Tem gente que passa ferro. Não precisa, não. Ah, gente, cestaria. Não terminou ainda. Ó, clareei um pouquinho as folhas, acho que ficou melhor, né? Cestaria. Vamos voltar para a cesta. Mônica Bragança, Maia, o tecido para forrar a madeira é 100% algodão? Pode usar aquele mesmo tecido que usa para fazer revestimento de caixa. Você pode usar para pintar por cima, tá, Mônica? Na verdade, pode ser. Faz um teste. Qualquer tecido que segure a tinta vale. Na madeira, não precisa ser tinta própria para tecido, porque você não vai lavar. Aqui eu tô clareando somente no meio dessas traminhas, ó. Eu não tô preenchendo, tá? Dá pra ver aqui, né? O que que eu tô fazendo, ó. Ó, clareei só mais aqui no meio. Agora aqui. Tem Ele. gente pedindo trabalho em fralda, viu, mãe? Também. Fralda? Oba! Dá pra gente usar os estênceis novos. É, a gente podia até mostrar, né? Os modelos que a gente tem aí. Eu posso pegar aí e mostrar pra vocês, gente. Ó, aqui foi a primeira camada que eu fiz nessa parte inferior, certo? É, vamos movimentar um pouco o estênceis assim, ó. Movimenta. Só que você só vai poder fazer isso. Onde é a cesta, tá? Não vai pintar por cima das frutas, ó. Tá vendo que aumentou a quantidade de trama? Filomena Sobral, mandando beijo de Portugal. Ei, Filomena, obrigada. Tá sempre com a gente, né? Ana Amélia, sem querer sair fazendo a janta no modo ataque também. Ixi, avisaram do Gente. sorteio. Hã? Avisaram do sorteio. Ah, tá. Ó. Pessoal, sorteio hoje só vai ganhar a pessoa que tiver na live, tá? A gente vai aqui sorte, vai usar, nós vamos usar o sorteador. Aí essa pessoa foi sorteada, já manda uma mensagem aí nos comentários, ganhei, sou eu. Só, vamos inventar alguma coisa. Vai, ô marqueteiro. Ganhei a Opa. Eu sou opa, eu sou opa. Pode ser. Gente, ó, ganhou, tem que mandar mensagem. Eu sou opa. Olha aí, aumentou a quantidade de trama. Tira as bolinhas que não precisamos mais. Ah, nesse estêncil também tem os cabinhos das frutas. Eu vi Paulette aqui, né? Ei, do Paulette! Que bom!
aqui nós temos também o caule, tá? É o pai da Gabi, né? Sim. Ah, a Gabi tá mandando muito bem também nas lives. Ó, vou misturar o verde, um pouquinho de amarelo, um pouquinho de branco. Tiro o excesso. Aqui no stencil tem um cabinho. Então, a gente vem, dá só uma batidinha aqui, ó. Não são todos, tá? Acho melhor pegar o chato. Marcolino, Marquinho. Ei, tudo bom, Marquinho? Ele tá fazendo a janta e fazendo o projeto também. Muito bom, continua assim. Ó, então aqui eu tenho o caule, mas aí ele tá curtinho. Isso é uma limitação do stencil. Aí o que eu faço? Eu vou pegar e dar uma esticadinha nele, ó. Ah, deixa eu fazer mais um aqui. Fiz na mão, tá? Esse stencil aqui, já usamos, não vamos mais precisar dele. Agora, vamos pra esse aqui, ó. Nós vamos usar esse modelo, que é o 2889, é isso, Peru? 2889. Nós vamos usar para fazer um fundo aqui no último plano. Vou descer aqui um pouquinho. Nós vamos usar somente as flores, tá? Marilei de Souza, ainda não ganhei, mas eu sou uva. É isso aí, Marilei. São dois sorteios por live, gente. Uma hora vocês vão ganhar. Rosemary Fagundes está perguntando o que precisa falar. Perdi. Não é falar, é escrever, né? É, vai escrever, tá? Ganhou, foi sorteado, vai pôr uma mensagem assim. Eu sou opa. Bom, aqui nós vamos fazer uma misturinha. É uma cor bem clara no último plano. Eu vou usar branco, um pouquinho de cappuccino. E em algumas áreas eu vou colocar um pouquinho de azul inverno. Para ele não ficar inteiro num tom só. Rosângela, fiz uma cirurgia e mesmo com a anestesia passando, estou firme na live. Ai, nossa, Rosângela, muito obrigada. Muito obrigada mesmo. E boa recuperação para você. A Lívia falou que também é 100% opa. É, eu sei que ela é, nossa. Parça, é parça. Eu ainda tô usando branco e um pouquinho de cappuccino, tá, gente? Se eu quiser esfriar um pouquinho, aí eu coloco uma isca desse azul inverno. Márcia Lupe, a gente ganha muito com essas aulas maravilhosas. Que bom, Márcia. Bastante eu sou opa aqui, né? Pessoal, tudo é, opa. Feliz, muito feliz mesmo. A Karen está perguntando quando que vai ser a próxima live. A gente já definiu, não, né? É, a gente estava falando sobre isso, né, Hiro? Que dia? Próxima live? Sexta-feira, 7 horas. Sexta-feira, 7 horas? Por mim, tudo bem. Eu não tenho nenhuma balada para ir na sexta. Você tem? É, a gente mostra que a gente vai passar na sexta. Junto com o projeto. Tá. Ó, turminha, não vou mais ficar falando. Olha, vai, tal dia, tal. Porque... É, mas provavelmente sexta-feira, 7 horas da noite. Acho que ninguém tem balada pra ir na sexta-feira, né, gente? A gente vai postar junto com o projeto. É, a gente já faz a postagem e já coloca o projeto também, tá?
Ai, olha, tá ficando mais bonito que o original, hein? Ó, isso aqui é o último plano. Agora, o stencil aqui de frase, também é lindo esse stencil. De onde que eu tirei essa tinta? Thiago, você vê o código pra mim? Esse aqui da cozinha, o coração da casa. Graças a Deus. Hã? 2701, tá, turma? 2701 é o extenso desse aqui de frase, a cozinha, o coração da casa. Dá uma encaixadinha aqui, a gente não vai usar o coração, tá? Vai ser só a frase mesmo. Poderia pôr aqui em cima, mas ele fica muito vazio, então, ó, vai pra cá. Ficar juntinho da composição. A parte de cima é o cappuccino. E eu vou misturar o cappuccino com um pouquinho de sépia ou jacarandá. Então, cappuccino, um pouquinho de jacarandá. Movimento circular. A Milze Santos está perguntando, a de hoje era 18 ou 19, né? 18. Você tinha falado, né? Vai falar mais para acompanhar nas redes sociais. Gente, vai acompanhando nas redes sociais, tá bom? Eu não vou mais ficar falando assim, olha, com certeza, porque... Sabe por quê? 7 horas, a gente ficou com medo de estender demais, aí vocês iam ficar sem jantar e aí ia ser um negócio de ninguém com fome. Nas redes sociais aí na live para vocês verem. Segue a gente por aí que nós avisamos. Vamos postar o projeto e o dia e o horário certinho, tá? Aqui em cima foi o cappuccino com um pouquinho de jacarandá, coração, cappuccino e um pouquinho de vermelho carmim ou vermelho fogo para ele ficar um pouco mais avermelhado. Segue a gente nas redes sociais, tá, pessoal? Compartilha a live. E... Vai nascer aqui uma nova hashtag, hein? É Balada da Opa. Balada da Opa. É isso aí. Ué, se a gente não fizer isso, vai fazer o quê, né? Comer ou assistir novela? Não, né? Vamos estudar, vamos pintar. Casa, nós vamos utilizar o azul inverno. A Lúcia Costa falou que não fica com fome, ela traz lanchinho. É, Lúcia. Fica tranquila. Que bom. Aqui eu tô usando azul inverno, tá? Azul inverno, tira o excesso. Toda vez que vocês forem trabalhar com extenso de fonte, de letras, toma mais cuidado, porque como ele tem muita curva, muito detalhe, ele pode manchar com mais facilidade. Então, é melhor trabalhar duas vezes com uma camada fina do que manchar. Eu vou aplicar mais uma vez, que eu achei que tá claro. E aí, depois a gente vai pro barrado e nós vamos pro sorteio também. Então, lembrando que quem ganhar o sorteio hoje, os dois ganhadores vão levar um kit de 30 produtos de Opa e mais um projetinho, tá? Igualzinho a esse. Então, ó, ficou assim. Eu esqueci de fazer um negócio aqui. Ó, é vapt-vupt, tá? O que eu vou fazer aqui? Tem uma leve sombra nesse espaço. Então, quando eu quero dar uma esfumadinha, eu pego um pincel, eu passo um pouquinho só de água, eu pego o pincel, molho, torço ele, dou uma hidratada. Aí, depois, eu venho aqui com o cappuccino e um pouquinho de azul inverno. E aí, como se fosse um lápis de cor,
Eu dou uma esfumadinha. Aí, se eu quiser, eu pego o pincel limpo, dou mais uma esfregadinha para ele penetrar na trama. Aí eu tenho um degradê delicado, bem suave, sem marca. Então, hidrata o tecido, mas não encharca. Depois, pincelzinho levemente hidratado. Dá uma esfregadinha assim para ele esfumar. Ótimo. Agora, vamos pegar esse modelinho aqui, que parece uma bolacha Tostines. Não parece? Uhum, parece, né? Ó, eu já fiz um pedacinho dele. Tá melhor, né? Então, já fiz um pedacinho dele. Eu sempre começo aqui pelo meio e depois eu estico pra esquerda e pra direita, tá? Ó, posiciona pra ele encaixar. E higiene frita, a água faz o mesmo que o clareador? Acho que faz, hein? Faz sim. Ah, tá aqui, ó. Achei. Deixa eu pegar outro. Eu vou até o final. Encaixou. Vocês viram que aqui não tava, né, encaixando, ó. Aí, quando não tiver encaixando, você vira. Eu não uso muito clareador. Eu uso mais o diluente para tecido. Para tinta de tecido, né? Diluente para tecido é o quê? É ácido, né? Deixa eu segurar aqui. Mais de 600 pessoas já. Um sorteio, hein? Que bom! Muito bom, pessoal. É isso aí. Ó, aqui vocês viram que eu não usei ele inteiro. Tá vendo? Que aqui ele tá reto. E aqui no stencil ele tem esse babadinho, né? Eu vou usar um outro modelo para proteger essa parte superior. A mistura que eu uso é o cappuccino de novo. Gostei desse cappuccino, hein? E eu vou usar o azul inverno também. Pessoal, pedindo pra você não esquecer da gota, hein? A gota! Vou fazer a gota, turma. Gota é luz e sombra. Então, ó, posicionadinho. Eu pego um stencil. Eu vou proteger essas curvinhas aqui, ó, eu não quero. Então, eu vou cobrir ela. Cobrir aquelas curvinhas, o babadinho. Agora, eu vou misturar o azul inverno com um pouquinho de cappuccino. Tira o excesso. Ai, minha mão acaba indo na frente, né? Carla Antunes perguntando a referência do barrado também, né? Ah, Hiro, dá uma olhada pra mim. 2837. 2837. Pessoal, pincel pituá, a gente sempre segura na virola, tá? Se você segurar aqui, ó, o pincel fica bobo, segura na virola. E você vai ter mais controle sobre a pincelada, pressão. É bem melhor, né? Consegue ter mais agilidade também. Selma Salles, pode isolar com fita crepe também? Pode sim. Pode isolar com fita crepe, tá? Ó, agora aqui, parte de baixo, também dá uma esfumadinha. Agora, eu tenho um degradezinho aqui, tá vendo essa parte de superior? Aí, eu pego um stencil, ó, que tem esse espaço fechadinho, tá? Aí, eu vou fazer um sombreadinho de cima pra baixo. Só
Sônia Pedrosa, qual a cor usada nas cores? Eu acho que é de fundo, né? A marca d'água. Ah, eu misturei azul inverno. Ó, comecei com o cappuccino misturado com branco e acrescentei um pouquinho de azul inverno em algumas áreas, tá? Pronto. Quanto tempo? Uma hora e meia. Uma hora e meia. Tá bom, né, gente? Isso aqui é projeto para um dia inteiro, hein? Olha aí. Eu deixei ele mais clarinho. Se quiser deixar mais escuro, também pode. Ó, ele fica desse jeito, tá? Mas tá bem parecido, hein? Ó. Show de bola. Vamos fazer a gota. Força pro pessoal, quem não pegou algum material, alguma referência, que tá na descrição, né? Ó, turma, se vocês perderam aí o material, na descrição do vídeo tem, tá? No comecinho da live, também nós passamos aí na tela a lista, você pode dar um print na tela. É, no pezinho dos comentários tem o link. No pezinho dos comentários tem o link para sorteio. Então, aí você vai lá e clica em participar. Se você não conseguir, fecha o Facebook e abre de novo. E tenta que aí você consegue, tá? Tem bastante gente que já fez a inscrição. E hoje nós vamos fazer diferente. Quando fizer o sorteio, a pessoa que ganhar, ó, tem que ficar ligada, tá bom? Na tela vai aparecer lá a sua foto, o seu nome. Apareceu, já manda. Eu sou Opa. A gente vai dar um tempinho, porque tem um delay também, tá? E se alguém que foi sorteado hoje não estiver na sala, a peça a gente vai sortear na próxima live. Ah, tá. Não dá pra gente sortear no mesmo dia. Tá. Então, ó, se a pessoa que foi sorteada não der o sinal de vida, aí essa peça e o kit vai pra próxima live. Aí na próxima vão ser três, tá bom? É, vamos fazer então aqui a gota. Para fazer gota, pode usar. Eu vou pegar esse pincelzinho aqui. Deixa eu ver se eu tenho. Vamos fazer o com. Ah, dá para fazer com qualquer um, na verdade. Mostra a referência. É. Escolher. Eu não tenho na lista. Sabe o que eu quero? É mostrar, fazer a gota grandona primeiro. Ó, eu vou mostrar a gota aqui, tá? Primeiro, vou fazer grande pra vocês enxergarem melhor. Aí depois eu faço lá no projeto. Eu vou fazer a gota em cima de uma área... Bom, tanto faz, ó. Maria do Carmo, eu sou Opa, com ou sem o sorteio. Que bom, obrigada, Maria do Carmo. Ó, então faz de conta que aqui é a ameixa. A Val Nascimento não entendeu a parte da foto do sorteio. Ah, aparece, Val. Se você estiver participando... E você foi sorteada nesse nosso aplicativo, né? É um aplicativo? É, né? É, aparece a foto do ganhador e o nome logo embaixo, tá bom? Então não se preocupa não, que aí é com a gente. Ó, então vamos fazer de conta que aqui é uma fruta. Primeiro, a gente pega uma cor mais escura, então pode ser um verde. Um vermelho, marrom. A mãozinha de novo. Ó, vou pegar uma cor mais escura, tá? A tinta fica na ponta do pincel. A gota, ela é isso aqui, ó. Nossa, faz tempo que eu não faço isso. Essa aqui é a parte inferior da sombra. Aí aqui tem o topinho da gota. A gente tem que esfumar é a parte de cima e a parte de baixo, tá? Deixa eu reforçar ela aqui.
Tentei responder pra Mara aqui, mas tá travando. Pelo amor de Deus, eu não consegui fazer a inscrição. Não! Ô Mara, se você não conseguiu fazer a inscrição, fecha o Facebook e abre de novo. Aí você vai lá no pezinho dos comentários e clica lá. E clica em participar, certo? Tem 673 pessoas. 633 pessoas, Mara. Hã? 673. Ah, 673. Ó, é bastante. Que bom. Ó, agora a luz. A luz é a cor de baixo mais clara. Então, aqui não tá um vermelho, amarelo, marrom, né? Ó, peguei um ocre. Misturou ali. Ó, apliquei aqui. Dá uma esfumadinha pra cima. Agora eu vou pegar um branco. E um pontinho de luz. Nossa, não tem muito delay, né? Até que não tem. Ó. Tá? Vamos fazer aqui. Vou fazer aqui. Essa região aqui. Então, a sombrinha dela eu vou misturar. Tem que ser, aqui não tá amarelo, então eu vou pegar um pouquinho de ocre. Um pouquinho de marrom. Aí, eu venho aqui e faço uma curvinha pra baixo. E uma pra cima. Dá pra ver direitinho? Precisa ter o degradê, tá? Daqui pra... Dessa linha pra baixo, um degradê. E dessa linha aqui pra baixo, um degradê. Agora eu vou fazer o máximo de escuro dele. Eu vou fazer com um marrom. Ó, a tinta tá na pontinha do pincel. Marina Antonieta, quem ganhar o sorteio é pra escrever nos comentários. Eu sou Opa. Eu sou Opa. Me tira essa dúvida, por favor. Isso, eu sou Opa. Quem ganhar tem que escrever Eu sou Opa. Hoje baixou o marqueteiro em mim. Agora eu vou pegar a luz, então amarelo e branco. A luz, turma, é só aqui, ó, na parte de baixo, tá? Porque aí ela vai dar mais contraste com a sombra. Gota é isso, é luz e sombra. Vou pegar um pouco mais de branco. Ó, na pontinha do pincel. Dá pra enxergar já a gota? A Clara Garcia é a menina que tem 12 anos que acompanha as lives. Ah, que bonitinha. Ela teve uma pergunta, só que eu não consegui ver comentários anteriores apagaram aqui. Ah. Pra repetir o comentário, por favor. Clara. Clara Garcia. Ô, Clara Garcia, você fez uma pergunta, o Thiago perdeu. Manda de novo, tá bom? Que aí a gente responde. Ó, se eu quiser, eu posso acentuar um pouquinho mais a sombra aqui, ó. Aham, agora sim. Eu sempre fui Opa, não é agora não. Que bom, gente, fico feliz, viu? Vamos assinar? Para assinar, a gente usa a tinta diluída. Então, eu tenho que diluir um pouquinho com água, mas não pode diluir demais, porque senão... Vai abrir, né? É tecido. Então, dilui um pouquinho.
Pega um pincelzinho, um liner. Esse aqui é o 422000. E aí, vai trabalhar só com a pontinha do pincel. Durou sua gota, hein, mãe? Gostaram? Sucesso. Que bom! É que às vezes, quando a gente vê fazendo, não consegue enxergar a gota. A pessoa que não viu fazendo enxerga melhor do que a que viu fazendo. É, eu percebia isso quando eu dava aula de tela. O aluno que acompanhava, às vezes ele não enxergava o brilho. Outra variação do Eu Sou Opa, que é a Ana Pedrosa. Eu já nasci opa. Ai, que bonitinha. Aí, pessoal, ó, finalizou agora, hein? Dá para encher de gota aqui. Então, ó, sorteio. Quero quer abrir a tela aqui? Ah, peraí, deixa eu mostrar a gotinha direitinho aqui pro pessoal. Vou levantar aqui, ó. Olha, ficou bonitinho, hein? Dá pra dar uma melhorada aqui, viu? Pode sombrear mais. Então, ó, o projeto ficou assim. Foi rápido, hein? Foi rápido. Foi bom ter pintado no modo ataque. Então, vamos pro sorteio agora? Então, vamos lá. Pessoal, para participar do sorteio, no pezinho dos comentários tem o link. Clica lá e vai, participa. Participar do sorteio. Não conseguiu? Fecha o Facebook, abre de novo e tenta, tá? Então, muita gente já conseguiu, então você vai conseguir também. É, nas outras lives, o que estava acontecendo? Às vezes tinha 700 pessoas lá inscritas para o sorteio, e aí assistindo tinha 470, 500. Falei, cadê? Tem gente aí que saiu, foi dar um rolê, né, Thiago? Então, aí fica injusto com quem está acompanhando. Não que seja um castigo acompanhar, é um castigo acompanhar É a um prazer, é um live. prazer. Desculpa aí, gente. Aí, então agora todo mundo que está participando do sorteio, fica de olho, não vai ter o sorteador aqui. Apareceu o nome, o seu nome, você foi ganhadora. Manda mensagem lá nos comentários. Eu sou opa, eu ganhei, eu sou opa, eu fui sorteada. São dois sorteados, tá? Cada um vai receber um kit com 30 produtos opa e mais um projetinho, ó. Tá vendo que eu tenho dois? Eu tenho dois projetos, então vai um para cada sorteado, tá bom? Ó, são dois, ó. Vai um para cada, hein, gente? Priscila Menezes, para terminar essa técnica da gota, dá para fazer no MDF? Dá para fazer, Priscila, dá para fazer no MDF, dá para fazer na tela também, tá bom? Só não coloca muita gota, senão fica artificial, tá? E que mais? Pessoal, lojista, espero que vocês tenham aproveitado a live para marcar a loja de vocês. Eu esqueci de falar, né, durante a live. Mas na próxima live, se você não fez o comentário hoje, na próxima live coloca lá o nome da sua empresa, onde você é, de qual cidade, onde vocês têm a loja e se vocês vendem pelo WhatsApp, pela internet, pelo Facebook. Tem muita loja que vende online, que tem as são lojas virtuais, estão lá no site da Opa as indicações para vocês verem. Tem lá o CEP, o campo CEP no site. Você coloca o seu CEP, você vai ver quais são as lojas próximas da sua residência. Liga para essas lojas. É, tem muita loja vendendo pelo Facebook. Então, você lojista, tá paradinho o comércio, tá? Aproveita as redes sociais para isso. Dá certo, viu? Dá certo sim. E se a gente se unir, o comércio não fica tão parado, porque isso prejudica muito. Não é só o dono da loja, imagina quanta gente depende do comércio para viver. Então a gente está ajudando outras famílias também. É isso, né, Thiago? Pergunta para o pessoal mandar de onde é.
Você dá uma liga nos comentários também. Ah, é verdade. Pessoal, coloca aí, fala de onde vocês são para eu ler um pouquinho os comentários. Camila Antunes. Ah, obrigada, gente, ó. Clara Garcia do Amaral. Tiago, pergunta para a Mayumi quando que ela percebeu que queria ensinar os brasileiros e manda beijos para mim. Ô, Clara, sou brasileira também, hein, Clara? Essa cara aqui, ó, é só a embalagem só, viu? Eu sou brasileiríssima por dentro. A Flor Rodrigues mora. Ah, me encantaria ganarlo, pero soy de Costa Rica. La profesora hizo un trabajo hermoso. Obrigada, Flor. Infelizmente é só para quem tá no Brasil o sorteio. Quem sabe, né? Ah, falando nisso, Flor, para pessoas que estão fora do Brasil, que estão aqui na América do Sul, tem algumas lojas que acabam vendendo aí para vocês, tá? Né, Thiago? Sim, aqui no Brasil que mandam, que exportam para fora, né? Manda no e-mail vendas. Então aí, se você tá fora do Brasil e você quer comprar os produtos da Opa, manda o e-mail para. A gente vai colocar aí o e-mail para vocês, o endereço. Manda o e-mail aqui para a Opa, que aí a gente indica quais são as lojas que exportam, tá bom? Ah, agora, se você for lojista, você pode comprar diretamente da Opa. Ah, gente, outra coisa. Aqui na Opa, nós não temos um horário fixo para trabalhar. Então, não adianta ficar ligando, tá? Manda e-mail. Vai por e-mail que a gente responde, tá bom? Ó, tá aí embaixo o e-mail. Então, se vocês querem comprar produtos da Opa, se é fora do Brasil, pode mandar um e-mail que a gente indica os lojistas que exportam, tá? E alguns, então, México, Peru, Chile, que mais? Equador, Portugal, Grécia. Então, dependendo do país, a gente já manda vocês diretamente para o distribuidor do país, tá bom? Então, no México tem o Anuar, tem o Alfredo no Peru, tá bom, gente? Um beijo para todo mundo. Fala pro pessoal também que se não tiver presente no sorteio, vai pra próxima live, tá? Tem como sortear hoje de novo? Hoje nós vamos sortear duas pessoas. Se quem ganhar não tiver presente, aí esse kit vai pra próxima live, tá bom? Aí a Sandra Galo, obrigada, Sandrinha. Ana Maria Stroer Soares, obrigada. Nossa, a Olímpia aqui, nossa, tá correndo rápido aqui. Thelma Mello, Ana Pedrosa, Ana Cristina Franco, ela ganhou também, né, Ana Cristina Franco, não foi? Numa outra, recebeu hoje, parabéns. A Ana Paula Rochette Ventura, de Campinas, Ivaneide Maia. Lourdes Matos, Bárbara Falcão, Tânia Cruz, Marileide Souza, Lourdes. Olha, gente, eu não consigo falar o nome de todo mundo, mas sintam-se abraçadas, tá bom? E recebam aí o nosso carinho. Então, vamos lá pro sorteio? Gente, boa sorte, fica ligado aí. Tá na tela, vai aparecer o nome. Tem que colocar lá, hein? Eu sou Opa. Todo mundo com celular aí pra ver o sorteio. Sorteando. Amanda Lacerda e Israel Souza Santos. Esperando a mensagem, hein? Amanda e Israel, manda aí. Amanda Lacerda. Israel Souza. A Lu também tá aqui, a Luciana Vieira, nossa professora do Rio. Um beijo, Lu.
Débora Fragnello, Mercês Diniz, Nani Alves, Mara Lígia, Rita Scheffler está parabenizando os ganhadores, Elaine Magalhães, ela não conseguiu. Elaine? Ana Lúcia, eu não ganhei, mas sou opa. Pega nenhum dos dois. Ó, gente, até agora nenhum dos dois. Hiro, e aí, se não for? Tá, quatro, semana que vem vai ser Aí vão ser quatro. quatro? Amanda Lacerda, Israel Souza, cadê vocês? Vocês estão de olho aí, não deixa eu pular não, hein? Então é só aí que se eles não aparecerem, fica A 4 para 2. Meire! Oi, Meire! Meire Barbosa! Tudo bom? Um beijo, Meire! A Beatriz, não, não ganhei mais sopa. Gente, cadê? Olha lá, a Patrícia Tavares sorteia novamente. Então, gente, não dá para sortear de novo. É um sorteio por live. Então, a gente está esperando. Cadê essas? Vai ficar acumulado, né, Thiago? Vai ficar quatro para a próxima live. Vai ficar Quatro, bom, hein? vai ficar esses dois, mas os dois não Vai próximo. ficar dois de hoje, dois do próximo. Vai ficar bom, o negócio vai ficar bom. Beijo, Anjo. Um beijão. Aí, gente, vai ter que ficar a Filomena Sobral. Portugal não ganha. Ô, Filomena, eu levo um kit para você aí pessoalmente, aí, quando acabar aí a quarentena e essa pandemia. A gente leva para você, tá bom? A Bianca também tá aqui. Ana Cristina Franco parece Mega Sena, acumulou, acumulou. Acumulou. Acumulou sim. Então, é que não dá para sortear de novo, viu, Marina? Marina Marques. Não dá. Ah, vai ficar para a próxima mesmo. É que esse aplicativo, ele não é aquele gratuito, a gente paga para fazer esse sorteio, viu? É um por live. Só consegue sortear uma vez, Só senão dá para sortear uma vez, senão a gente tem que pagar de novo. Então fica para o próximo. Então fica para o próximo. Ó, Peninha, hein? Amanda Lacerda, Israel Souza Santos. Eles fizeram inscrição e foram dar um rolê. Aí, perdeu. Ah, Artesanatos Leni. Saudade, Leni. Quanto tempo. Que bom, gente. Ó, então é o seguinte. Na próxima live, fiquem ligados, porque nas nossas redes sociais a gente vai postar um novo projeto. E o horário, a data certinho. Então vão ser quatro sorteios, tá bom? Então, quem fizer a inscrição, fica ligado aí que vão ser quatro kits, tá bom? Então, ó, fala mais alguma coisa, Thiago? Esqueci, tá tudo certo? Então, ó, encerrou a live, aí acabou a chance pros dois. Já, Mara de Peixe, já esqueci o nome deles. Amanda Israel. Acabou a live, aí acabou a chance. Mas aí o que que a gente vai fazer? A gente vai olhar de novo para ver se vocês mandaram um oi, tá? Pra também a gente não quer fazer coisa errada, tá bom? Então, ó, um beijo para vocês. Boa janta para quem não jantou. E a gente se vê talvez na sexta-feira à noite, tá bom? Fazer a balada da UPA. Mas a gente posta para ter certeza. E eu acho que vocês gostaram desse horário, né? Então, gente, ó, beijão para vocês, até mais.